Três cães foram encontrados mortos num córrego no Jardim Porto Seguro, em Ribeirão. Especialistas levantam a discussão sobre maus tratos e contaminação. Moradores do bairro estão indignados. Uma cena chocante. Seu Nelson foi quem recebeu as primeiras informações sobre o quadro estarrecedor. Três cachorros de grande porte apareceram mortos no leito do córrego das Palmeiras, no Jardim Porto Seguro. Fiquei sabendo através de um amigo meu, que estava um cheiro insuportável. Aí eu comentei com ele, você que tem uns cachorros mortos ali na ponte, jogaram três cachorrão ali. E eu vim hoje aqui e constatei mesmo os três cachorros. Os animais seriam Rottweilers e apresentavam avançado estado de decomposição. A causa da morte ainda é um mistério. Foram mortos e jogados aqui. Eu creio, tenho uma desconfiança que deve ser alguma empresa de segurança. Um absurdo. É um absurdo. O tempo todo, moradores passavam pela estrada e se mostravam espantados com a situação dos animais. Ninguém entende como os cães foram parar ali e nem como morreram. São três animais, né, de grande porte, então percebe-se que não foi uma morte natural de três animais estar morrendo dessa forma. Tem os órgãos especializados que fazem a coleta, fazem de forma adequada. Na pior das hipóteses, deveria enterrar num lugar adequado e não assorear o rio e degradar o rio da forma que está sendo feita. Além do crime ambiental, os moradores ressaltam que o mau cheiro incomoda bastante e eles temem possíveis doenças. Tendo as provas, né, se a pessoa apresentar as provas e realmente relatar a ocorrência de maus tratos, a polícia tem que investigar. Caso isso não ocorra, eles estão ao crime de prevaricação. Davi Florim para o Jornal da Clube. A CETESB informou que vai vistoriar o local e verificar a espuma no córrego. A Secretaria Municipal da Saúde disse que vai enviar uma equipe ao local para recolher os cães. Agora ao vivo, Rafael Guiar traz mais informações. Rafael? Pois bem, pô, situação séria, né? Preocupação para todo mundo, né? Especialistas, moradores, enfim. Para falar mais sobre esse assunto, a gente conversa agora com a advogada Sandra Maria. Doutora, como resumir o que as imagens acabaram de mostrar? Boa tarde. Boa tarde. Bom, há um descaso e um total desconhecimento da importância do meio ambiente, né? E também das leis que o protegem, né? Então, assim, nós vemos um descaso por falta de conscientização e até mesmo por falta de fiscalização e aplicação da lei. Doutora, de quem é a responsabilidade em fiscalizar esse tipo de problema? Falta regulamentação nesse caso? Olha, nós temos o Corefirp, né, que é uma comissão que deveria fiscalizar os resíduos, né? Temos também o CCZ, no caso de animais, e penso que o que falta é uma regulamentação da lei e aplicação, né, para poder ter aplicação. Falta uma regulamentação e também ter vontade, né? Nós temos um descaso muito grande na fiscalização. É possível chegar ao responsável, doutora, de alguma forma nesse caso? Só se houver testemunha e as pessoas falarem, né? Porque, ao que parece, não deve ter câmeras próximo, né? Mas, assim, se não houver uma testemunha, alguém que tenha visto, é complicado chegar ao autor. Exatamente, aí acaba ficando um pouco mais difícil. Se alguém for identificado, doutora, pode responder por quais crimes nesse caso? É crime contra a saúde pública, né? Crimes ambientais, não só o maus tratos, mas também poluição, porque o necrochorume, que vem da decomposição dos corpos, é um líquido altamente nocivo, tóxico, né? Que contamina muito o solo e as águas. E então, assim, a população acaba sofrendo. Doutora, exatamente, entrando nessa área, há ainda um impacto ambiental causado pelos cães que já estão se decompondo. A prefeitura deve retirar esses animais dali? Já deveriam ter retirado, né? Porque quanto mais os animais ficarem ali, maior o prejuízo. E se ela não retirar, ela também incorre no crime, porque ela já tem o conhecimento do fato. Exatamente, ficou o recado então para a prefeitura retirar aqueles animais de lá. Doutora Sandra Maria, muito obrigado pela sua participação aqui no Jornal da Clube.